assim, ai que ele vai me matar hoje, é hoje que ele vai me matar. António, para a tua saúde, ainda para a tua saúde. Olha, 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 António, é que tu podes pensar que tens confiança em ti, realmente. Eles também são doentes, e sendo doentes também são um dom para nós, e um dom que nós podemos acolher e devemos acolher. E quando hoje verificamos que a realidade da depressão vai crescendo, quando verificamos tantas pessoas subjugadas por estas doenças de ordem do foro psíquico, também são de nós encontrar. Talvez a presença de Filipe Laferre, Rita Ribeiro e de dois atores que vão contracenar num novo espetáculo com a Rita Ribeiro. Dois atores com a síndrome de Down. Não pode fazer. Puto A. Puto A. Puto Young A. Killers. Next stop. Next stop. Vai para o nosso site. Yeah. Tu és um grande filho de uma grande puta queca. Tu estás aqui a fazer. Eu vou-te fazer. Eu sou grande filho de uma puta, mas só estou-te a dizer. Eu vou foder a tua mãe. Ela chupa a minha pizza. Tu és um grande filho de uma grande puta. Mas vão ter muito trabalho pela noite fora. Este é um tema que vamos continuar a acompanhar ao longo da noite informativa aqui da SIC Notícias. Para já. Obrigada. Vou tentar falar com mais algumas pessoas que naturalmente são daqui ou daqui perto. A senhora conhecia alguma das vítimas? Não conhecia ninguém. Veio aqui porquê? Nós somos de longe. Ouvimos na televisão e viemos. Viemos passear e soubemos isto, viemos até aqui. Enfim, a senhora é daqui, daqui perto? Malahari Narin! Sandro? Mãe, o que é que estás aqui a fazer na Síria? Sandro Miguel, tu já viste que horas são? Anda que o jantar está pronto. Vamos embora. Eu não vou voltar para casa, eu estou aqui a combater os infiéis. Sandro Miguel, infiel é o teu pai que anda com a porca do segundo direito. Vá lá, Andor. Anda não, isto é outro tipo de infiéis. São as pessoas que não têm lá na sua vida. Sandro Miguel. Primeiro foi o Chamon. E agora é Alá. Essas companhias, Sandro Miguel. Alá é o Deus muçulmano, mãe. Fogo, estou-te sempre a dizer. Não, como é que tu não consegues compreender isso? Eu quero matar, morrer, degolar, esventrar por ele. Sandro Miguel. Foste tu que me roubaste as facas que cortam bem da cozinha, Sandro Miguel. Não sabias pedir autorização? Eu sou um enviado divino. Eu só peço autorização a Alá. Quero matar e morrer por ele para ir ter com as minhas 72 virgens. 72 quê? Virgens? Sim. Então foi por isso que vieste para a Síria, não é? Que a mãe Martins nem uma arranjavas. Vá, Andor, para casa! Oh, mãe, fogo, mãe! Nunca me deixas fazer nada! Fogo! Desde que está com o seu companheiro, alguma vez o traiu? Sim. Eu não sei se percebeu a pergunta. Eu vou repetir. Desde que está com o seu companheiro, alguma vez o traiu? Sim. Porque o mundo nos chama loucos. Quando contamos estrelas no céu, nos chama loucos. Porque tatuamos nossa imagem no cu.